mundo está sempre mudando. Mas a gente muda também. Há momentos que nos separam. Mas a gente sempre se reencontra. Ficamos sabendo que estão precisando de carinho aqui. Já pensaram de quantas missões bizarras a gente já saiu? A gente já derrubou avião, trem, tanque. Eu não vou nem falar daquele submarino, hein? Agora também tem carro voando? Quem é ele? O Jacob é... irmão do Dom. Já faz tempo, hein, Dom? Maninho. Você sempre diz que não se dá as costas para a família. Mas fez isso comigo. Agora sua famíliazinha tá no meu mundo. Todo problema seu é nosso. Ele tem um exército particular. Precisamos de ajuda. Não acredito. E aí, como é que vai ser? Rápido. Olha, péssima hora pra te contar. Mas eu não dirijo. Irmão contra irmão? Isso vai ser interessante. Mas consegue matá-lo? Querido, puxa o freio pra mim. Foi no máximo. Get back with the soldiers. Get back. Olha, a gente brinca com o imã agora. Woke, don't wake up. Get back. Came front. Everything gave up. Even when we die, we raise up. É muito bom estar de volta. É pra gente derrubar aquilo? Segura! Eu passei a vida toda na sua sombra. Agora... você vai passar o resto da sua... vivendo na minha. We on the loose. Hoje, não. É sério, fita adesiva? Parece que tá indo na papelaria. Pode lançar! Walter!